12h50, ao vivo para o Sandro e a família dele que acompanham o programa agora lá no Jorge Teixeira. Já estamos de volta com o segundo tempo do programa da comunidade. Você que está em casa, obrigado pela audiência. Aliás, eu lhe convido a ficar atento a mais uma dica especial de Márcia Lasmar. Infinity da TIM agora é por dia. São só 75 centavos por dia que usar para você ligar muito, muito mais. Você fala 300 minutos para qualquer TIM do Brasil, local e DDD com 41. Não usou, não paga. Sem recarga obrigatória, sem taxas e sem pegadinha. O Infinity mudou para o dia nascer feliz. Venha para TIM, a maior comunidade pré do Brasil. Cliente TIM, ligue asterisco 223 e cadastre-se grátis. Saiba mais em tim.com.br. TIM, você sem fronteiras. Amaral Augusto. 12h51, agora presta atenção nesta história. Uma mulher foi arrastada por um ônibus no Terminal 1 da Constantino Neri. O motorista acabou deixando a mulher ferida depois dessa atrocidade. Parece que o transporte coletivo não muda. Quem vai trazer os detalhes para a gente na tela do programa agora é a repórter Marquilze Pereira. Olá, Marquilze. Olá, Amaral. Foi exatamente isso. A mulher foi arrastada pelo ônibus por alguns metros aqui dentro do Terminal 1, que fica na Avenida Constantino Neri. Segundo testemunhas, ela ia subir no coletivo da linha 219 quando o motorista fechou a porta e a perna dela ficou presa. Foi quando os passageiros começaram a gritar e aí o motorista acabou abrindo a porta, ela saiu, mas teve uma fratura na perna e alguns ferimentos pelo corpo. O nome da vítima ainda não foi divulgado, mas ela foi encaminhada ao pronto-socorro 28 de agosto, Amaral. E não é a primeira vez que acidentes como esse acontecem em terminais da capital. Só que esse em plena Semana Nacional do Trânsito, quando há toda uma mobilização aí para motoristas de ônibus, motoristas de carros particulares, motociclistas e até mesmo pedestres, sejam mais educados e mais prudentes no trânsito. Amaral. Obrigado, Marquinhos Pereira, pelas informações. Tem um personagem que eu não esqueço. Um idoso que eu conheci lá no T5, no São José, que me relatou ter acontecido a mesma coisa com ele. Com certa limitação física, tentava entrar no coletivo. Quando o motorista arrancou, ele caiu e ficou para trás, completamente machucado. Essa prática aqui é desrespeitosa com o cidadão que é passageiro, que paga uma tarifa cara para ter um transporte coletivo que ainda está muito distante de ser aquele que nós esperamos. O motorista precisa ter treinamento. No mínimo, se ele é um homem bruto, se ele não tem respeito pelas pessoas, ele deveria seguir o protocolo, que diz o seguinte: ele só pode continuar a viagem a partir do momento em que a porta está fechada e que não tem nenhum passageiro pendurado. Ele não pode fechar a porta enquanto tiver alguém ali tentando entrar no coletivo. Aí você me pergunta, mas como ele vai ver isso? Por meio de retrovisores enormes. O ônibus ali na frente tem pelo menos, deixa eu lembrar aqui, 1, 2, 3 retrovisores que servem de referência para que o motorista, no mínimo 3, que servem de referência para que o motorista enxergue a porta traseira, enxergue todas as portas e tenha noção de que ele vai fechar a porta com segurança, mas na maior parte das vezes não faz isso. Parece que está com pressa, parece que está com a mãe na forca, só pode ser isso. Porque fecha a porta, prende uma pessoa, sai arrastando no terminal. Não é a primeira vez que isso acontece. É uma falta de respeito enorme. Volta essa imagem aqui. Volta essa imagem. Porque eu sei que tem motorista, olha, isso não é generalizado. Eu sei que tem motorista bom que está assistindo o programa agora, no fim de linha, almoçando, acompanhando as informações e sabe que é um absurdo. Uma pessoa ficar nessas condições aqui, olha, imobilizada por conta da grosseria, porque não tem outra palavra, de uma pessoa despreparada que acelera o ônibus, tranca a porta e sai arrastando um passageiro e só parou, caro telespectador, só parou porque o pessoal do terminal começou a gritar: ei, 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 para o ônibus, para o ônibus, você está arrastando uma pessoa. Mais uma prova de que ele sequer olhou para o retrovisor antes de acionar a alavanca que fecha a porta. Um verdadeiro absurdo. A empresa, vamos falar sério, né?
A gente tem a SMTU, que é a Superintendência Municipal de Transportes Urbanos, que na teoria deveria ter um fiscal em cada um desses terminais, pelo menos um fiscal. A superintendência tinha que tomar providências imediatas. Esse ônibus ser tirado de circulação, o motorista penalizado e a empresa teria que pagar multa. Porque isso aqui é um absurdo. A gente fala de contrato, existe um contrato de prestação de serviço, uma concessão de serviço público que faz com que essa empresa administre uma determinada rota. Isso sequer beira as cláusulas contratuais, porque chega a ser grotesca a maneira como essa empresa, agora eu vou falar da empresa, porque ela é que seleciona, recruta e coloca na rua um motorista despreparado. Essa empresa não tem condições de operar. A empresa pode agora ficar maluca lá do outro lado, né? De empresa, mas como a empresa? É a empresa, meu amigo. A empresa seleciona, recruta e coloca nas ruas motoristas despreparados. Porque se fosse preparado, não cometeria o que fez. Arrastar uma pessoa presa à porta do coletivo e deixá-la nessas condições aqui. Só parou o ônibus, observe bem, porque as pessoas gritavam desesperadas, você está arrastando alguém. É realmente lamentável. Aí fico me perguntando, cadê o fiscal da SMTU, né? Cadê o fiscal da Superintendência Municipal de Transportes Urbanos? No mínimo, a empresa tinha que pagar uma multa. Além, é claro, de todas as despesas com a reabilitação dessa pessoa que ficou ferida aqui. Porque isso aqui, olha, ela vai ser removida para um pronto-socorro e a gente é que vai pagar a conta. E a empresa vai continuar operando nas ruas com motoristas irresponsáveis. Essa é que é a verdade. 12 horas, 57 minutos. O que é que vem pela frente, diretor? Destaque de polícia. Um homem foi preso ontem à noite na rua Magalhães Barata, lá no Crespo, zona sul da capital. Policiais da Força-Tarefa receberam denúncias anônimas de que no local havia intensa venda de drogas. O Josué Ribeiro Rodrigues, que aparece aí na foto para você, de 22 anos, foi preso em flagrante. Com ele, foram apreendidos quase 3 quilos de entorpecentes. Ele foi encaminhado ao 1º Distrito Integrado de Polícia, na Praça 14, e foi indiciado por tráfico de drogas. Olha a quantidade de entorpecentes que estava com ele, além, é claro, da balança de precisão, de dinheiro e do material que ele utiliza ali para fracionar e vender a droga. Lembro a você, o motivo dessa prisão, feita por policiais da Força Tática, lá na zona sul da capital, foi denúncia anônima. Você que está aí e observa esse tipo de venda intensa de entorpecente, você sabe quando isso acontece, ligue para a polícia. Sua identidade é mantida em sigilo e você ajuda a tirar de circulação pessoas como essa aqui, que vendem a morte nas ruas da capital. 12h58, está na hora de falar de comunidades. Vem comigo até a tela do programa agora. Zona Leste, infraestrutura. Na tela, Tatiana Sobreira, trazendo os detalhes. É, Amaral, coisa feia, viu? Lembrando, a você que está ligado no programa agora, nós estamos falando diretamente daqui do Nova Vitória, Zona Leste de Manaus. Familiares que já convivem, famílias que já convivem há mais de 15 anos, por volta mais ou menos desde quando surgiu aqui, que nasceu de uma invasão e hoje já está um bairro. Aqui, nesse local, mais de 15 famílias, segundo Dona Josi, que foi a denunciante, vivem à mercê de um bueiro que é água sem fim. Agora você imagina, em pleno verão, tá desse jeito. Aí veio uma empresa que foi licitada para fazer o serviço. Fizeram uma tubulação com fezes que corta toda a estrutura. Essa estrutura, onde a gente verifica, em toda a extensão do local. Aqui mais ou menos mais de 100 famílias vivem em cima desses canos. Quando estoura, você imagina como é que fica. Mas tem uma senhora aqui também que diz o seguinte: a minha arca de Noé, eu já construí e reconstruí. É até hilário, né? Anedota na desgraça, mas é, ela disse que já construiu, reconstruiu, não sei quantas vezes, já não aguenta mais. Tem quantos animais lá dentro, minha amiga? Tem um monte de vezes, quando vai todo mundo pro fundo. Já foi reconstruída, foi tudo pro fundo. A gente ri porque a desgraça é grande, né? Aí resolvemos fazer logo uma arca logo lá, que é igualzinho uma arca mesmo. Aí quando for pro fundo, dá pra salvar. Quantas vezes a senhora já passou pela dificuldade de ir pro fundo aqui devido a esse bueiro? Muitas vezes, toda vez que chove. E o igarapé também transborda, né? Transborda tudo. Agora me diga uma coisa, esse encanamento aí todo vai pra onde isso? Vai pro igarapé? Não sei, eu não sei. Já soltou o cabo? Só um pouquinho, como é que é? Fizeram uma piscina para cair os dejetos? Caiu os dejetos, mas como tiraram a cara, foi tudo, a tubulação dali, tá caindo um esgoto lá.
Aí quando enche, vem tudo, é merda, é tudo que vem. Vem tudo junto. Vem tudo junto, voltando com a água. Entope. Entope o bueiro aí e volta. Como é que é? Porque a água não vai assim, aí devido ao lixo, a água volta, entope. E volta, aí volta a água com as fezes. Já foram até o distrito de obras, procuraram as autoridades, e o que é que eles dizem? Bom, o pessoal mais que eu trabalhava, né, o pessoal mais... Foi lá? Sabe. É, o pessoal que sabe aqui. Foi lá e não disseram nada? Já consta, já fomos tudo indenizado. Mas não, que nós estamos aqui, não foram indenizados, não. Até hoje nada? Até hoje, até hoje. Bem, Amaral, a espera... de um milagre. Até parece trilha e nome de filme, né? Mas o filme é uma realidade bem triste. Aqui de ficção não tem nada. O lixo que fica pendurado à espera também de um resultado para sair daqui, eles têm que tirar daqui e levar também, subir esse barranco todo para tirar o lixo do local. As imagens que a gente acompanha aqui na tela também foram imagens daqui dos moradores. E a gente vai mostrar também a estrutura do igarapé. Porque eu sempre digo, a denúncia que vem da comunidade é a denúncia do programa Agora. Porque se a comunidade chama o Agora chegou. Amaral, te deixo na paz. Até amanhã, de qualquer ponto de Manaus. Tchau. Obrigado, Tatiana Sobreiro. O Agora chegou, agora está faltando chegar a infraestrutura. Essa aqui é a realidade. Já faz tempo que o Nova Vitória vem sofrendo com isso. Era uma invasão, mas já faz tempo. Já é considerado bairro, precisa de serviços básicos. E para que isso não avance, para que essas imagens que você observa... Cadê a imagem? Para que essas imagens não continuem avançando... precisa ter ordem, planejamento urbano. Volto a dizer, tem gente que ganha muito bem para resolver esses problemas aqui e não está fazendo nada. É simplesmente isso. Havia um projeto de coleta de todos os esgotos para mandar por meio dessa tubulação para uma lagoa de decantação. Isso evitaria que o igarapé ficasse poluído. Nada disso serve mais. É dinheiro meu e dinheiro seu que foi jogado no lixo, porque não tem acompanhamento, porque se tivesse, a gente não observava isso. São imagens de um caos generalizado, produto da ineficiência do poder público em resolver problemas simples que se agravam. Aí vai resolver agora, vai gastar muito mais. É a realidade, é a denúncia da população que a gente faz questão de denunciar na tela do programa e cobrar efetividade do poder público. Tem que resolver. Como bem disse a Tatiana, o Agora chegou. Agora faltam chegar os serviços de infraestrutura, de planejamento urbano, de solução desses problemas. E não pense não, é a prefeitura mesmo que tem que corrigir isso. Uma hora, dois minutinhos, vamos mudar de assunto. Quem é que vem pela frente? Marcinha Lasmar trazendo uma dica, diretor? Tá pronta? Então solta aí para quem tá em casa. Uma e três. Quer emagrecer de maneira rápida? Veja como é fácil. Ah, eu passei por um período bem difícil da minha vida e acabei engordando muito. E eu comecei a ficar desesperada, assim, sem saber o que fazer. E eu nunca fui de fazer academia, também tentei várias dietas e nada. Aí uma amiga apresentou para mim o Lipomax. Então eu comecei tomando os comprimidos antes das refeições e fui perdendo peso sem perceber, quase 10 quilos. Então o Lipomax para mim foi um achado. Viu só? Entre em forma tomando o Lipomax Plus associado ao Lipomax Shake. O Lipomax Plus age no controle e na redução do apetite, na eliminação da gordura abdominal e na queima das calorias, ajudando na redução do peso, além de melhorar o funcionamento do intestino. Tomando o Lipomax Plus associado ao Lipomax Shake, você emagrece 5 quilos ou mais em pouco tempo. À venda em todas as farmácias e a preços promocionais nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. A linha Lipomax tem a garantia de qualidade de Vicom Farma. Amaral. Uma hora, quatro minutos. Daqui a pouco o programa da comunidade traz informações sobre uma prisão por tráfico de drogas no Cacau Pereira, o maior distrito de Iranduba que ainda sofre por conta da ação de traficantes como esse aqui. Essa é a mulher aqui que aparece no detalhe, fazia tráfico de drogas e ainda usava esse menor, que não é tão pequeno assim, para vender os entorpecentes. Uma e quatro. Daqui a pouco a gente volta com essa e outras informações. Até já!